sons e o ordem. Eu sou por Angola. Dia 24, irei votar. Eleições e ordem, hoje, amanhã e sempre. Dia 24, todos ao voto. Eleições e ordem, estou dentro. Vote pela democracia. Eleições e ordem, bora lá. O voto é um dever cívico. Seja consciente. Eleições e ordem, eu alinho. Um cidadão que ama seu país, vota. Eleições e ordem é o que defendo. Juntas, garantimos a ordem e segurança. Vamos ao voto. Unidas por eleições e ordem. Ministério do Interior. Ministério Governo do Interior de Angola.